vida de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito. Se tal fogo te tocar, tem labareda de fogo. Neste lugar é um fogo do Espírito. Ele vai te renovar. O fogo está aqui em cima do altar. É o poder de Deus. Ele vai te batizar. O fogo está aqui em cima do altar. É o poder de Deus. Sinta o fogo te queimar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. É um homem que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. Não falava em línguas, hoje vai falar. O vaso está vazio, deixa ele transbordar. É um homem de branco que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. É um homem que está neste lugar. Receba sua unção e começa a glorificar. Receba, receba, receba e sinta ele te encher. Receba, receba, receba e sinta este poder. Receba, receba, receba e veja ele operar. Receba, receba, receba e é o poder de Jeová. Ouça, Samuel, porque vou te enviar em uma missão. Um lugar vou te mostrar. Há um grande rei naquele lugar. O profeta Samuel com azeite ungirá. Ele é o meu escolhido, será o rei de Israel. Saul desobedeceu, o novo rei assumirá. Vai à casa de Jessé, não olhe para a aparência. Quando o profeta lhe chegar, pega o azeite, Samuel. Pega o azeite, Samuel. Está passando Abinadabe. Está do Eliabe. O menor que Davi não está, está no campo apacentando as ovelhas. O profeta Samuel manda um jovem chamar. Ninguém senta na mesa enquanto ele não chegar. Ouça, Samuel, porque vou te enviar em uma missão, um lugar vou te mostrar. Há um grande rei naquele lugar. O profeta Samuel com azeite ungirá. Ele é o meu escolhido, será o rei de Israel. Saul desobedeceu, o novo rei assumirá. Vai à casa de Jessé, não olhe para a aparência. Quando o profeta lhe chegar, pega o azeite, Samuel, pega o azeite, Samuel. Está passando Abinadabe, está passando Samar, está passando Eliabe. O menor que Davi não está, está no campo apacentando as ovelhas. O profeta Samuel manda um jovem chamar. Ninguém senta na mesa enquanto ele não chegar. Você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Aqui tem fogo em cima do altar, é o poder de Deus, ele vai te batizar. Aqui tem fogo em cima do altar, é o poder de Deus, ele vai te batizar. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. O fogo cai, o pecado vai queimando, azeite desce e Jeová tá renovando. O fogo cai, o pecado vai queimando, azeite desce e Jeová tá renovando. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Se você veio para receber, entra no mistério, deixa o fogo te envolver. Vaso cheio, transbordando, cheio do poder, olha Deus te usando. Vaso cheio, transbordando, cheio do poder, olha Deus te usando. Se você deixa o fogo te envolver.